Fala galerinha, beleza? Tô com um carro aqui, um Cobalt, e eu queria mostrar pra vocês uma coisa que vira e mexe aparece na oficina. Mas é o que acontece, a pessoa tá acostumada com um carro mais antigo e quando faz o barulho de freio, quando pisa no freio forte e faz o barulho de lona, né, ou de pastilha gasta, aparece bastante dentro do carro, né? E o que acontece? O pessoal, eles falam assim, ó, vou levar porque tá começando a arranhar o disco, né, a pastilha. E quando chega na oficina, o disco tá novo, a pastilha tá nova, certo? E na verdade, o mecânico, se ele for oportunista, ele vai pegar e vai fazer o sistema do freio seu, mais alguma coisa, né? E se ele for honesto com você, ele vai falar que a pastilha é nova e não tem defeito nenhum. Porque esse defeito simplesmente tá no ABS, né? Vamos dizer que se fosse um defeito, na verdade não é um defeito, na verdade é um barulho que o ABS faz quando ele trava o seu pedal. É assim, ó. Eu tô andando com o carro aqui, certo? Daí eu vou mostrar meu pé lá, ó. Ó, digamos que eu vou frear bem pouquinho, ó. Olha lá, tô freadinho, né? Ó, o carro tá freando, né? Ó, tá indo bem devagarinho, né? Ou seja, o sistema ABS, ele não vai entrar impedindo você de frear em nada. Quando você pisou de leve, você fez a sua parada da sua forma, certo? Agora, se eu pegar e fazer isso aqui, ó, eu vou fazer um teste simulando, tá? Vamos dar um pouquinho de distância daqueles carros da frente. E sempre quando você faz esse teste, olhar atrás para ver se tem carro. Não tem nenhum carro atrás de nós, certo? Agora eu vou fazer esse teste, ó. Vou pisar nele, ó, uns 50 por hora, ó. E vou frear agora, ó. Olha lá. Freiei, certo? O meu pedal tremeu e fez um barulho de pastilha roncando. A pastilha tipo aço com aço. A forma do barulho me dá a impressão que tá arrastando aço com aço, ferro com ferro, né? Só que na verdade o sistema da ABS, ele tá fazendo uns barulhinhos tec, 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 voltando as pinças dentro do módulo do ABS, voltando o seu pedal, né? Recuando o seu pedal, fazendo que ele não pode apertar totalmente o freio, porque senão a roda vai derrapar e o carro vai embora. Esse sistema do ABS, ele já faz isso para não deixar o carro perder a estabilidade, né? Perder a direção. O carro, igual aquelas curvas que você vai frear, você vai reto se você deixar freado. Daí você tem que tirar um pouquinho o pé do freio e fazer aquela manobrinha um pouquinho pro lado, tá? Tô até perdendo a voz já aqui de falar. Mas, ou seja, ó, vou entregar pro cliente sem nenhum problema o carro. As pastilhas tão boas e não é problema nenhum no carro, certo? Simplesmente, quer ver, ó, vou descer aqui. Aqui é uma rua mais deserta, ó. Vou fazer de novo pra gente simular aí, tá? Ó, tô andando aqui essa velocidade. Vamos ver se você consegue escutar, ó. Tá vendo, ó? Freio imediato. O carro faz um barulho de roncar pastilha. E na verdade é do próprio sistema do ABS que faz esse barulho pro carro frear não derrapando, tá? Beleza? Fica a dica aí pra vocês aí. Se a pastilha tiver gasta, no tocar o freio pouquinho, você já vai perceber o barulho. Ó, só de encostar o pé, tô freando aqui bem devagarinho, ó. Você já vai perceber o barulho roncando. Quando você pisa todinho o freio e você perceber só quando pisa totalmente todo o freio, daí já é pastilha ruim. Aqui no caso é só ABS atuando, tá? Fazendo o serviço dele aí. Beleza? Fica a dica aí pra vocês aí. Um forte abraço aí, beleza?
Esse vídeo aqui... Ah, Ivan, mas você é mecânico ou você mexe com ABS? A gente mexe com tudo um pouco, tá? Um pouco de tudo a gente faz. E os resultados aí tem dado certo, tá? Tem dado sempre positivo aí. Igual nos vídeos aí, sempre que a gente faz alguma coisinha, tem dado um resultado legal. Beleza? Agora já estamos aqui na vila, já chegando. Já testamos o carro não tem nenhum problema. E vai ser entregue pro cliente, sem custo algum. Beleza? Fica a dica aí pra vocês aí. Pisou no freio, devagarzinho, o carro não fez barulho. Só que se pisou brusco e tenta parar de uma hora, ele faz um barulhão de freio raspando, tá? Só carros que são ABS, tá, pessoal? Se for carro normal e fazer esse barulho, daí seria pastilha de freio chegando no final, tá bom? E quando tem aquele gritadinho, aquele apitinho direto, constante, nos carros mais novos tem o final de pastilha aí, que é um ferrinho que você tem que já indicou que já chegou no final a pastilha, beleza? Sempre lembrando que o final da pastilha, a parte mais grossa do material é a parte que é colada e é a parte que mais faz barulho aí no sistema e faz corroer o disco de freio aí, beleza? Forte abraço aí, é nóis, fica com Deus.